Bandeira por um dia. Puxa, mas como isso vai rápido? Que tortura! Vivi-vu, por que você me convenceu a vir aqui? Porque parecia muito divertido. Ai, eu tô muito tonto. Socorro, me ajudem. Calma, rato, que eu vou te ajudar. Eu já sei. Pode saltar que eu te pego. Não, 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 não. Está bem, está bem. Eu posso subir e te baixar com uma corda. O que, que você acha? Não, não e não. Já sei, tem uma ideia melhor. Oh, o que é isso? Desde quando a Tati é bombeiro? Emergência! Emergência! Mizifu? Sim? Sim, agora mesmo, já vou pra aí. Qual é o problema, Mizifu? Se trata do rato. Mas, Mizifu, eu não posso subir aí. Eu tenho medo de altura. Por favor, me ajuda. Hã? Tá bem, Tati. Me passa a corda. Eu vou subir. Mas algum dia você vai ter que me explicar como é que você tem medo de altura e voa numa vassoura mágica. Corrazinhação! Ai, que medo! Tranquilo, rato. Logo você estará a salvo. Ai, obrigado, Tati. Você me salvou. Mas fui eu. Fogo! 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 Ai, eu vou ter que apagar o fogo. O fogo já foi apagado. Você é a melhor bombeira que eu conheço. Obrigada, irmãzinha. Obrigado por me salvar, amiguinho. Socorro! Alguém me ajuda! Eu estou preso! Mr. Monin precisa da nossa ajuda! Calma, Mr. Monin! A bombeira Tati já está aqui! Minha irmãzinha vai te salvar! Está muito alto! Eu não alcanço! Tati, você tem que usar a escada! Obrigada, Mizifu! Assim é muito mais fácil! Nós te ajudaremos! Agora estamos todos presos! Todos não! Ainda temos o Mizifu! Mizifu, nos ajuda, por favor! Calma, pessoal! Eu já vou!
Ui. Obrigado, vassourinha. Obrigado, Mizifu. Muito obrigado. Você é um grande bombeiro, Mizifu. Muito obrigado. Muito obrigada. Toma, Mizifu. Isso é pra você. Obrigado, amigos. Não se esqueça de se inscrever. A escova bombeira. Muito obrigado, amiga. Quem que tá chamando assim tão cedo? Bom dia, Mr. Monin. Tati, o que aconteceu, amiga? Lembra que eu ia deixar minha vassoura com você hoje pra que você transformasse numa vassoura bombeira? Pois aqui está. Olha só. Você vai ter que ter paciência porque ela é um pouquinho instável. Minha torrada. Eu já vou. Tchau. Para, vassourinha, para. Ai, que tontura, Calminha, bonita, calminha. Toma, vassourinha. Vamos ver onde estará. Aqui está. Agora eu vou instalar em você essa sirene pra quando houver uma emergência. Não fuja! Ah, te peguei. Vem comigo, vassourinha. Tá pronto. Vamos ver como funciona. Muito bem, funciona perfeitamente. Agora vamos instalar a mangueira apaga incêndios. Certo, vassourinha? Uf, que cansado eu estou. Que tontura. Obrigado, vassourinha. Pronto, temos que ver se funciona bem. Funciona perfeitamente. Agora vamos nos vestir. Vamos ver. Bem, acho que não se veste assim. Agora sim, ficou perfeito. Mas que bonitão que eu estou. Vamos testar a escada. Comecemos. Funciona bem. E agora, o que aconteceu? Não, está emperrado. Aí está, com uma pancadinha se ajeita. Socorro, ajuda! Ótimo, e agora o que eu faço? Os bombeiros do espaço ao seu dispor. Isso é sério? Não esqueça de compartilhar. Prontos para decolagem? Yupi! 9, 8,
7, 6, 2. Olha, um coelho do espaço. Oh, que legal esse foguete. Se quiserem, eu trago uns trajes de astronauta que eu tenho. Seria ótimo. Aqui está. Uau! Vamos vesti-los. Como são bonitos. Oh, que pena que eu não posso ficar com vocês para brincar, porque eu tenho que acabar uma invenção nova. Tchau, Mr. Munin. Muito obrigada. Até logo, pessoal. Fiquem bem. Oi, Tati, eu tenho uma super ideia. Transformar o foguete de papelão em um foguete de verdade. É uma ideia genial, Mizifu. Yupi! Três, três, três. Esse foguete de papelão em um foguete de verdade se transformará. Olha, como ele é grande. Tem outra ideia. Por que a gente não vai pra Lua? Ah, eu adoraria. Mas onde é que ela fica? Olha, Lily, está lá em cima. Já vamos te mostrar. O foguete ficou muito bonito. Sim, muito bonito. Muito bonito. Vamos decolar. Para a Lua, para a Lua. Vamos pra Lua, pessoal. Preparados? Sim. Estamos voando! Olha, pessoal, a Terra. Que pequenininha se vista daqui. Parece uma bolinha. Tati, e quem vive na Lua? Ninguém vive aqui, Mizifu. Pessoal, se preparem que vamos aterrissar. Que legal! Nós já chegamos na Lua! Já aterrissamos! É. Vamos ver a Lua! Olha, a Lua é muito bonita. E muito esquisita. Vamos ver o que tem. Que divertido saltar pela Lua. Estou adorando. Adeus, adeus. Lily, pra quem que você tá dando adeus? É um foguete bonito. Não vá embora. Por favor, não vá embora. Oh, não. Lily, você apertou um botão? Sim, o vermelho. Ele era tão bonito. Não! Lily, o que você fez? Apertei o botão. Olha, Tati, não tem problema. Eu tenho uma ideia. Usa sua magia. Minha magia não funciona na Lua. Como vamos voltar pra casa? Vamos pensar. Você pensou em algo, Tati? Não. Lá, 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 lá. Olá. Olá. Você mora aqui? Sim. Mas a Tati me disse que ninguém vivia aqui. Mas eu vivo aqui. Ah, que legal. E como que você se chama? Me chamo Guruguru. Eu sou a Lily. Você quer conhecer os meus amigos? Eu adoraria. Mizifu, eu não consigo pensar em nada. E você? Também não. Pessoal, olha só quem eu encontrei.
Uou! O que foi com eles? Acho que eles se assustaram. Desculpa, Guru-Guru. Nós nos assustamos. Não tem problema, Tati. Eu que parecia muito rápido. Guru-Guru, você pode nos ajudar a voltar pro nosso planeta? Sim, sim. Vamos buscar minha nave espacial. Yupi! Estamos salvos! Uau! Aí que vocês vivem? Eu pensava que era uma bola. Muito obrigada, Guru Guru. Adeus. Adeus, amiguinhos. Foi divertido conhecê-los. Dê um like e se inscreva.